grito da galera aqui! Segurou! É noite linda, Camarguinho, olha só! O brilho do povo na noite que começa essa festa maravilhosa! Essa festa que promete todos os anos e chega esse ano com um brilho melhor no olhar de cada um que veio nesta noite de sexta-feira. E o Adriano do Vale, junto com a Mais Rodeios, tem o orgulho de participar desse cerimonial de abertura, dessa festa que cada ano que passa ela vem crescendo mais. A cada ano que passa ela vem dando um colorido especial com a Prefeitura Municipal de Soletama. Nosso muito obrigado a todos vocês que vêm todos os anos, e esse ano com a mega estrutura do rodeio, uma mega estrutura de shows de níveis nacionais em Soletama. Quem gostou, dá um grito aí! Cadê o grito de Soletama? Claro! Eu acho que essa galera aqui vai ganhar, hein, gente? Cadê o grito? Parou! Os três lados juntos agora, vamos fazer um carnaval aqui, todo mundo junto, os três lados, camarotes também. Eu quero que risque o meu nome na sua gente. Agora, todo mundo junto! Aí, valeu, vamos para a abertura, Camarguinho! Quero convidar a assessoria de comunicação da Mais Rodeios, a Natália, que chega na pista! Boa noite, Natália. Vamos convidar, primeiramente, convido o diretor de rodeio, grande profissional do Espírito Santo, Minas Gerais, o meu amigo, seu Aniceto Lonsetti. Coordenador da Federação Capixaba de Rodeio, meu companheiro João Gabriel. Presidente do Sindicato Rural de Linhares, o nosso amigo Antônio Robert. Aí, nosso grande companheiro de Linhares, Antônio Robert, chega aí, garoto. Deputado Federal, Carlos Maneto. Juiz do rodeio, Cláudio Magalhães. Médico responsável veterinário, doutor Onofre Câmara. Doutor Onofre. Médica veterinária, doutora Lohane Signorelli. Boa noite, Adriano. Convidamos agora na pista autoridades, patrocinadores e convidados. Convido representante da Central de Compras Móbio, Evandro Móbio. Representante da Imadé e da Mix Mais, Jéssica Bobbio Comério e Antônio Comério. Os secretários: secretário municipal de meio ambiente, Clarindo Mantaia. Secretário municipal de turismo, cultura, esporte e lazer, Cleimilson Goulart Rosa, o popular Quito. Secretário municipal de serviços urbanos, Gabriel Burgarelli. Secretário Municipal de Agricultura, Ismael Marques Loureiro. Secretária Municipal de Trabalho, Ação Social e Cidadania, Marinalva Bredel Machado de Almeida. Secretário Municipal de Obras, Mário Nabor Kuboyama. Secretário Municipal de Administração e Finanças, Romero Cordeiro. Secretário Municipal de Educação, Samuel Nogueira de Almeida. Secretário Municipal de Planejamento e Desenvolvimento, William Constantino Bassani. Secretário Municipal de Tributos e Arrecadação, José Assis de Souza. Controladora, Lidiane Peixoto Suave. Superintendente Contábil, Carlos Sérgio Tintori de Oliveira. Chefe de Gabinete, Amanda Pimentel. Procurador-Geral, Marcial Ferreira Couto. Secretário Municipal de Saúde, Altair José Borges. Secretário Municipal de Suprimento e Gestão de Contratos, Arlindo Melo. Os vereadores: presidente, Heraldo de Oliveira Gomes, Aldenir José Siqueira dos Santos, Paulo Correia Silva, Edson Isidório Ferreira Campos,
Agnaldo Machado Ferreira, Geraldo Guidini, Lindomar Rigato, Paulo Roberto, Roque José Pazoni. Convido vice-prefeito municipal Zé Belisário e convidamos na pista o charme e a elegância das meninas da competição dos três tambores. Esperando as competidoras ali se ajeitarem aqui na arena, ok? A competidora mirim também que vem chegando ali com seu treinador. Convido o excelentíssimo prefeito Ismael Loureiro e sua esposa Sônia Loureiro, uma salva de palmas que chegam na pista. Prefeito, é muito difícil hoje a gente ver uma festa desse porte que está sendo feita. Todas as festas hoje no Espírito Santo, esse fim de semana, hoje estão sendo realizadas 5. No Brasil, estão sendo realizadas mais de 60, 70 festas no máximo de rodeio essa semana. Todas elas, prefeito, cobrando de 30 a 50 reais para entrar. O show que teve aqui ontem, o Henrique Juliano, ele abre a festa de Barretos em agosto, é uma dupla nacional que vem estourando. E ninguém pagou nada para entrar aqui. E o senhor, principalmente, cuidando da parte da cidade, que eu vim aqui há 10 anos atrás, a cidade está mais bonita. Uma salva de palmas a Soretama, gente. Uma salva de palmas a Soretama. Parabéns, prefeito, pela essa iniciativa, por esse palco, uma festa muito bonita. Fiquei muito satisfeito de estar aqui. Quero agradecer em especial a população de Soretama estar aqui hoje maciçamente dando apoio nessa grande e linda festa da nossa cidade em homenagem aos 20 anos de emancipação. Quero saber que nós estamos aqui fazendo essa linda festa, mas também estamos agindo com responsabilidade em construir também a cidade. Esgotos, calçamentos, escola, infraestrutura no interior. É isso que nós temos que fazer como administrador público. Assim, quero dar os meus parabéns a todo o povo de Soretama, aos nossos 20 anos de nascimento. Em especial, quero agradecer aqui o presidente do sindicato de Linhares, Antônio Roberto, o nosso deputado federal, Manato, a pessoa que sempre está com Soretama, e os demais vereadores que estão aqui, secretário, meu vice-prefeito Zé Belisário, não o vice-prefeito, é um irmão, uma pessoa que compartilha no dia a dia juntamente com a minha administração. Isso aí é importante, é uma base que começa no município. Eu e do prefeito como vice-prefeito. O Zé sabe e acompanha o nosso trabalho. E quero manter até o último dia do meu mandato, com esse desafio, com essa determinação, essa vontade de fazer e fazer o Soretama mais lindo. O Soretama que nasceu para brilhar. Meu muito obrigado. E depois quero falar para vocês, o locutor fazer a sua mensagem. Todo o rodeio, eu jogo o chapéu para a plateia. Aí você depois me dá esse espaço. Vai ser hoje ou vai ser amanhã? Agora? Vamos agora então, hein? Cadê a galera do lado esquerdo aqui? Quem quer o chapéu? Pode escolher. Quem gritar mais alto vai ganhar o chapéu, hein? Pra ficar bonito na festa, hein? Cadê a galera aqui? A galera da frente! Ixi, tá mais fraco que coisa de frango. A galera do lado direito! Do lado esquerdo! Ah, é aqui mesmo, prefeito. É aqui, pode jogar. Gente, fica aqui merecidamente. Vou jogar o chapéu, passa aqui bancada do lado esquerdo. Muito obrigado. Vai lá, prefeito. Vai, Lorena, lá o chapéu aí. Joga o chapéu pro povo aí. Ô, Carlos! Parabéns, prefeito, parabéns. Convido o diretor de provas, Delan e Suelen. Nosso grande amigo André Aza da FM Super. Quero convidar esse grande companheiro do Adriano do Vale, que foi o primeiro, segura Camarguinho, foi o primeiro homem a levar o rodeio a ser conhecido na Europa. Se hoje o rodeio é conhecido na Europa, foi graças a esse homem. Convido ele, ele que é vice-presidente da Confederação Nacional de Rodeio e atual presidente da Federação do Rodeio do Espírito Santo, meu companheiro Robson Colombo da Mais Rodeio. Ele está lá em cima, lutando honestamente, dono de uma grande empresa. Ei, Robson, chegou na hora, tinha um compromisso ali. Ali, vou falar, 300 quilômetros daqui, mas chegou na hora. Pra ele, tá no pé do Eito, Robson.
falo a verdade, não minto. Oh, agora sim, convido o animador de arena, o Bullfighter Ganso! Vem procissão os anjos da arena, Cacá e Frajola. Segura, Camarguinho. Puxando a fila dos cowboys, federados para o Rodentos. Os cavaleiros que chegam em procissão. É de sonho e de pó. Baixando um pouco a luminária. O destino de um só. Feito eu, perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira. Uma salva de palmas aos competidores. Cumprida a sol. Sou caipira, pira, fora Nossa Senhora de Aparecida. A Senhora da Sala dos Milagres, Soretana. Minha vida. Oh, meu Deus. Quando eu quero. Deus, tu que criaste o homem, sua imagem e semelhança. Sabe, Senhor, dai o viajor a estrela guia, dai o órfão ao pai, dai o aflito consolo. Sabe, Senhor, nós viemos nesse momento pedir a proteção a estes meninos chamados meninos cowboys. Esses meninos que quando saem de casa, eles saem com o peito apertado demais. O cavaleiro casado deixa filhos, deixa esposa. Pai e da mãe, uma lágrima corre e diz: vá com Deus, meu filho. Pedimos também a Jesus de Nazaré, Jesus. Reunidos em seu nome, Senhor. E só assim nós entregamos as nossas vidas, as nossas tão sagradas vidas, em suas mãos. Uma salva de palmas a Deus, Soretama. Uma salva de palmas a Jesus e a Nossa Senhora. A Jesus de Nazaré. Nem no céu, nem na terra, há um Deus maior. Acima de salvarei aqueles que me amam e protegerei os que me conhecem como Deus.
aí, uma salva de palmas, uma salva de palmas, Soretama! Prefeito, autoriza soltar o primeiro canarinho pra voar, não? Autoriza soltar o primeiro passarinho pra voar? Festejar, comemorar. Positivo, vamos lá, as autoridades deixando a pista! Se emocionar. Uma salva de palmas, Soretama, que queima de equipe, show piroteco maravilhoso. Parabéns, prefeito Ismael Loureiro, a todas as autoridades presentes deixando a pista, nosso muito obrigado. Muito obrigado a você! Ele vem ajeitando, é o Luan Filete, ele de venda nova do espírito, venda nova do imigrante. Animal Lepo, Lepo da Fortaleza, Camarguinho. Abriu a porteira, vai embora, entrou na mão, é o Lepo, Lepo lá. Pega o boi, uma, duas, três, cadê as palmas? É ele lá, você. Só alegria, pago lá em casa, rola quase todo dia. Mulherada de biquíni na piscina. Teve um touro que evoluiu a favor da moto com o Fiat 2, né? Aproveitou bem. Vai ter nota. Direita dele. E ele foi avaliado, ele desceu em cima da campanha dos oito, conferiu lá, a nota do boiadeiro chega a 81 pontos. Central de compras Bobbio, central para a sua vida desde 1982. Vem lá no portão do Bobbio, central de compras para ele, é o Paulo José de Soretama. Segura aí. Quem vai torcer pro menino de Soretama, dá um grito. Abriu a porteira, vai embora, boiada, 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 Fortaleza, ia, ia. De casa, responsabilidade dobrada, pressão psicológica na cabeça desse boiadeiro. Você viu no terceiro pulo ali, ele sobra pelo lado direito e desce. 3.4 é o tempo dele. Adriano do Vale. Pode Lima, ele vem de novo. Veneceu por e preto da Fortaleza. O portão é da Imadé pra ele. Abriu a porteira, nossa senhora pulou picada. Que é isso, menino? Não deixa cair, escapar, não afasta da corda, não. Cadê as palmas? Do Clausé ali, cravou os 8 segundos, boiadeiro vai no touro pesado, carne gorda ensacada no couro da Fortaleza. Olha a evolução, primeiro pulo alongado ali, ó. Você vê que quase afasta o boiadeiro da corda americana. Ele apoia o braço da corda, o braço de apoio na costela, deixa o touro girar. Olha o momento que ele joga o braço com tudo pra cima da cabeça, fechou, cravou. 8 segundos, nota dele: 75 pontos, informou Central de Compras Bobbio. Olhos pra te ver, mãos pra te abraçar. Decolar é o Adriano Júnior, o Reduto. Ó, que boizinho pulador. É da Fortaleza, vai parar no boi. Cadê as palmas? Ai, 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 menino. Vai lá, cadê as palmas, seu menino? Adriano. Fala aí, Gabriel, nota 84, Gabriel Filho. Olha a maior até o momento, 11 pulos e 8 segundos, evoluiu pela contra, a mão do boiadeiro, apoiou a perna direita no braço de apoio, deixou o touro evoluir, trouxe o povo, aplaudiu, entendem de rodeio. Parabéns, boiadeiro, 84 pontos, informou o Central de Compras, Bobbio. Eu vou escolher um lado, você escolhe o seu. Esse lado é meu, esse lado é meu, esse lado é meu. Vou ficar no fundo lá. Olha como é que vai o povo bater palma, sei que esse negócio... Então, como é que faz o povo bater palma? Vamos ver. O lado dele. Gostei. Gostei. Manda uma vaia pra ele! Viu? Tomou? Aí de novo, tá na vontade hoje, hein? Nossa senhora, hein? Nosso vice-prefeito Zé Belisário vai pra você também! Bora, Moacir Andrade, é de Taubaté, na Bahia! O touro é indigente da Fortaleza! Vai embora, vai embora, Moacir. Deixa o tempo lá, entrou contra a mão. Tá grudado, tá grudado. Cadê as palmas, cadê as palmas, Soretama? É Adriano e animal.
irmão, entregou um grau de dificuldade imenso pro boiadeiro, tirando para trás na contramão dele. Acompanhe lá nos telões, ó, o momento que ele dobra o braço em L, jogando o estilo para trás da cabeça, apoiando a perna esquerda na mão de apoio da corda americana. Deixa o touro fazer a evolução que precisa, e o povo na garupa dele. Ninguém perde o lance, fechou. E todo o pessoal lá da Bóbio ofereceu nota do boiadeiro, é 82 pontos. FM Super, André Asa, vai pra você lá. Daqui que nós comandamos com a FM Super. É o Lucimar Pereira de Cachoeiro, Touro Impacto da Fortaleza. Ai, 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 galera lá da FM Super, vai pra vocês. Cadê as palmas, senhora Toma? O que eu senti por você? Chega a equipe de salva-vidas, chega a equipe de salva-vidas. Chega a equipe de salva-vidas lá. Nossa senhora, segura, segura. Volta, volta no telão pra mim, por favor. Eu vou mostrar pra vocês, ó, o boi, ó, o boi, ó, só o boi. Vou mostrar, deixa pular, vou, presta atenção, ó. Presta atenção, gente, ó. Cavaleiro acompanhando a cabeça do animal, como manda o figurino, ó. O boi tá, ele é, a gente fala de errar o pulo. Aí ele acompanha a cabeça, ó. Aí deu uns 8 segundos, entra contra a mão, volta, um boi difícil de ser montado. Ô, boizão. Olha lá, presta atenção, gente, ó. Agora, ó, olha onde que ele cai, cai debaixo do boi, onde que vai o salva-vidas, ó. Uma salva de palmas ao Cacá e ao Frajola, uma salva de palmas à equipe de salva-vidas. É isso, Gabriel? Com certeza, o competidor ostenta no seu currículo 5 motos, 1 carro. Ele é campeão em Castilho, campeão também, campeão capixaba 2011. Atravessando a última fase do rodeio, chegou a nota dele, 82 pontos. Parabéns, Adriano. Ele é um grande bandandade de Nossa Senhora das Dores. O animal é desatino da Fortaleza. Ele vem ajeitando, é o Edivaldo Andrade, ele vem ajeitando de Nossa Senhora das Dores. Esse sergipano é o desatino da Fortaleza, vai embora. Pulou picado, o povo vai com você. Cadê o grito aí, Edivaldo? Uma, duas, três, cadê as palmas? Só ele pra mais. Que é isso, Gabriel? Só acompanhando o boizão, sentado no sofá, menino. Você vê ali, rapaz, é o caixa eletrônico do boiadeiro, é o campeão capixaba de 2009, campeão de Linhares 2009 também. Você acompanha como se fosse a briga dele com a esposa, até naquele momento ali, ó. Você vê que vai total domínio da situação. Entra a sogra no meio lá, ó. Aí começa a mostrar tudo que é dificuldade que tem na vida do boiadeiro. Uma evolução a favor da mão. Abre a caixa de ferramentas, explode, trava nos 8. Conferiu, nota dele. Chegou lá, 78 pontos. Do rodeio às 19 horas, prova dos três tambores. Abriu a porteira, vai embora, é o moço de Pedro Canário, entrou na mão, administra o boi, concentrou em cima da corda agora. Cadê as palmas, ao menino? Namorou por muito tempo, já é de pintar em todas onde chega. Adriano bateu o trinco, sucesso na pista, podem aplaudir. Podem aplaudir, o boiadeiro pega o touro que sai evoluindo com precisão, giro fechado a favor da mão de apoio, a espora dele começa a exigir nota, entendimento do nosso juiz ali, ó. O momento que vai para atingir os 8 segundos, o animal muda o sentido de rotação, 79 pontos, é a nota dele. Eu pago a pau! Todo dia seu teatro é exatamente igual. Botão da bolsa central de compras para ele, vai decolar, tá na mão! Ela vai embora, menino, que boizinho violento, é apetitoso, é apetitoso. Entrou com a água na mão dele, entrou na mão, aperta, foi tudo embora. Se não me ama, você que não me quer, mas fica pagando. Evolução, mestor, um animal ligeiro, a favor da mão do boiadeiro. Girou, porém, olha lá, ó, acompanha no pé do trigo. Não subiu muita anca que precisava para explodir o placar da moto desse boiadeiro, mas é um touro veaco, um touro bom de pulo, ele sabe onde ele vai, aproveitou bem o espaço ali da frente do brete, olha o boi na pista. O touro é prazer da Fortaleza lá em cima! Bonito! Abriu a porteira, vai embora, meu Deus! Acima do boi, pra cima do boi, vai entrar, entrou! Entrou na mão, joga o braço, acompanha o boi! Uma, duas, três, cadê as palmas? Rocou a garganta.
canta ali do Adriano e o competidor ouviu. Um, dois, três, evoluiu, vai entrar, entrou na mão. Acompanha lá o momento que ele sobe a perna direita ali, apoiando, ó, em cima. E o touro fecha a favor da Gabriel. Mão. Oi, Adriano. Explica pro povo quando a gente fala vai entrar na mão, vai entrar contra a mão, explica direitinho. Volta pra mim novamente lá no momento da abertura do portão, ó, o touro da frente. Cavaleiro, ele monta com a mão esquerda. E ele ameaça, já puxando a orelha do lado esquerdo, ele ameaça dando a cabeça pro lado de dentro do giro. Gira a favor da mão de apoio da corda americana. Quando ele fala vai entrar na mão, é girar do lado da mão de apoio, que facilita um pouco mais ali o trabalho, a performance do competidor. Nesse momento ele solta todo o peso do corpo em cima da coxa esquerda, apoia a coxa esquerda na mão de apoio, e ele tem a perna direita para trabalhar, abrir a lousa do juiz. O braço livre é o contrapeso do corpo. Vedou, cravou, 83 pontos é a nota dele. É moder e touro! Abriu a porteira, vai embora, que trem pulador! Olha que trem cosquento lá, entrou na mão dele. Ele monta com a direita, tá rodando com a direita. Nossa senhora, menino! Assistência médica. É o campeão de Cariacica, também campeão de Serra, campeão de Vila Velha. Esse profissional atravessa a ótima fase do rodeio, só que vai pegar uma força centrífuga ali na vida dele, ó. Acompanha a evolução, o momento que gira lá, ó. Ele joga tudo que tem, mas antes de cravar os 8, ele desce 7 segundos cravado. É o tempo dele, 7 segundos, foi tudo embora. Ele vem ajeitando no Massandré, ele vem de Castelo no Espírito Santo. O touro é Pampage da Forte. Decolando, ai, bateu lá, voltou. Aí pra cima do gol. Uma, duas, vai encerrar com chave de ouro. Cadê as palmas ao menino de Castelo no Espírito Santo? Vê um touro que vai andar de cima ali. Ele sai meio que alinhado, fechando um giro aberto pela direita, porém ele tem a dianteira pesada, carrega bem o braço do boiadeiro, ele quebra ali a traseira para os dois lados, fazendo com que o boiadeiro precise usar a pressão dos dois joelhos para não ser projetado para frente. Consegue cravar os 8 segundos. Parabéns, Central de Compras Bobbio. Informam a nota do boiadeiro: 80 pontos. Ai, morena do zóio preto matador, se eu morrer por esses dias, foi seu zóio que me matou. Se eu morrer por esses dias, foi seu zóio que me matou. Ai, morena do zóio preto matador. Um, dois, três, um, dois. Ajeita Lua Filete, ele vem de venda nova, vem de venda nova. Animal paga pau da Fortaleza, o portão é da boa do Central de Compra. O quê? Abriu a porteira, vai embora, nossa senhora, meu Deus. Olha que touro violento, entrou de novo. Uma, duas, três, cadê as palmas ao menino? Se uma estrela que atende o céu cruzar, uma chama no corpo me acender, vou fazer um pedido e te chamar. Começo do sonho. Assistência médica. A máxima urgência lá. Alô, atenção, assistência médica, por favor. Fala, Gabriel. O quarto pulo do touro, ele evolui a favor da mão do boiadeiro ali, porém o touro gira com a anca baixa, isso pode prejudicar um pouco a nota dele. E você vê que ele aproveita bem com a perna direita para exigir o que é a nota do juiz. Ele levanta bem, convido na espora, deixa cravar a vida nos 8. Trabalhou bem, todo o pessoal da Bob Central de Compras informam a nota dele. 80 pontos! 80 pontos! Uma salva de palmas ao cavaleiro! Nada de mais grave, graças a Deus! Alô, meu companheiro Alessandro, lá do Hotel Líder, onde nós estamos. Alô, Alessandro, Hotel Líder, um abraço, garoto!
reflexo de Pedro Canário. Aí pra cima do boi. Uma, duas, três, vai parar. Vai com ele, Soretama. Cadê as palmas, Almini? Podem aplaudir o trabalho bandeiro. Olha lá em cima nos telões, vocês vão acompanhar. Vai na garupa dele, mão direita na alça da Americana. A evolução do terceiro pulo, puxa o freio de mão na contra do boiadeiro. Ele apoia a perna direita na mão de apoio, deixa o touro girar o bracinho em ele. Alguma campanha, a cabeça do touro, Pedro cravou. Ali formando o Drogão e Bob, o central de compras, a nota dele, 72 pontos, Adriano. 72 pontos. Amanhã lá na matéria vai ter outro carneiro, mas só pro Robson. Ele ajeita de novo, é o Denevaldo de Jesus, é de Virapuã na Bahia, segurei. Ali o mar vermelho da Fortaleza. O portão do Bob, o central de compras vai pra cima do boi. A equipe mais rodeios do Brasil inteiro. Uma, duas, três, daqui pra lá, de lá pra cá, cadê as palmas, ô menino? Margem alta pega o touro que vai dar quatro pulos a favor ali, ó. Você acompanha na contramão dele, quatro pulos, vai mudar o sentido de rotação, abre a caixa de ferramenta e exige tudo que esse boiadeiro conhece de rodeio em touros. Com isso ele faz o quê? Ele apoia os dois joelhos ali, ó, em cima da paleta do touro, deixa evoluir, cravou, fechou, vedou nos oito, nota dele, 74 pontos. 74 pontos. Soretama, vem gente do Brasil inteiro. Tem gente que vem casado, tem gente que vem solteiro, mas que Deus mais protege são esses bandos de cachaceiro. Já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. As mulheres de hoje em dia já não são como de antigamente. Na primeira oportunidade elas mandam o chifre na gente. Eu digo, abrindo, decolando, vem embora, Lucimar Pereira de Cachoeiro, animal Mato Grosso da Fortaleza, vai lá, entrou de novo contra a mão agora, acompanha o boi, uma, duas, três, cadê as palmas? O ganhador de cinco motos, um carro, o campeão de Castelo, o campeão capixaba do circuito 2011, a gente sabe como está em touro. A evolução que esse animal vai fazer ali, acompanha lá no terceiro pulo, ele pica e evolui. Na contra do competidor, ele junta tudo que tem, a força, apoia, queixo no peito e deixa girar. Olha o braço em L. Aquilo ali, toda a força do boiadeiro está na cana dele. Vedou, cravou. E o pessoal lá da central de compras, Bob, forma uma nota, 83 pontos. Ele vem ajeitando, alô, prefeitão, Ismael Loureiro, alô, vice-prefeito, nosso grande abraço. Abriu uma porteira, vai embora, deixa o trem pular aqui, põe cosquento, Nossa Senhora, entrou na sua mão. É touro Fortaleza, duro e preto da Fortaleza, cadê as palmas, hein? Adriano, eu quero mostrar até mesmo a visão geográfica da arena. Hoje raparam um pouco da areia de fronte, os bretes ali. E o touro, ele sabe disso, que o lugar que tem menos areia, ele vai desempenhar melhor o trabalho e a função dele. Ele acha o lugar firme, ele fecha o giro dele a favor da mão do boiadeiro. Olha como ele pula pesado, um pulo explosivo, competidor, girando a favor da mão, sobe a perna ali, ele sobe a perna direita apoiando na mão da corda, deixa o braço livre esticado contra o peso do corpo, acompanha a cabeça do touro, evoluiu, fechou, cravou nos oito, a nota dele, central de compras, Bob, forma 81 pontos. Ele vem ajeitando, é o Ademar Rodrigues de Soretama. Cadê a galera de Soretama que vai torcer pro menino Dom Grito? Ele vem pra touro, beijinho no ombro da Fortaleza. Abriu a porteira, vai embora, Ademar. Olha que boi duro, Adriano Brier. O que é que eu fiz de ruim? Adriano, o que acontece? Ele vai acompanhar lá no segundo pulo desse touro, o que ele faz com o boiadeiro? Ele dá aquele pulo carregado, o boiadeiro afasta da corda americana e vai na anca. Com isso, faz uma força catapulta, projeta o boiadeiro e desce pela pateta direita, 2.2. É o tempo dele. O Ganso. É o Talesse no Leão de Soretama também. Cadê a galera de Soretama? Ele vem ajeitando o touro. É prazer da boiada Fortaleza. Abriu uma porteira, vai embora a boiada Fortaleza lá do senhor inseto. Nossa Senhora, entrou na sua mão. Joga o braço pra cima do boi. Ah, engoliu na roda, Gabriel. Jesus, Maria, José, um balai cheio, antitouro duro. Gente, acompanha a evolução desse touro a favor da mão do boiadeiro. Você vai ver que ele abre a espora para quê? Exige nota do juiz. Com isso, o touro firma naquela centrífuga ali, a perna do boiadeiro não consegue voltar. O animal vai ganhando a perna desse competidor e ele sai pelo longo do touro, 3.3. É o tempo. Ele é o Bob do Central, Bob, o Central de Contas, informa, é o Adriano Júnior. É o reduto do Reduto Soberano. Abriu uma porteira, touro soberano, é o moço de reduto. Ai, ai, ai.
evolução pela esquerda, ó. E já dispensa o boiadeiro. No momento que o boiadeiro desce, a mansidão do touro se mostra ali, ó. Ele para de pular. O tempo é aquele, 2.5, conferiu. Abriu a bandeira, o Roger Lima. Nossa Senhora, que boizinha, 22 pra cima do meio. Nossa Senhora! Olha o trabalho desse boiadeiro, ele pega um touro muito explosivo, evolução do touro a favor da mão dele, girando pela direita. Você vê que ele joga tudo que tem à altura do braço, mas ele acaba atravessando o giro do touro. Com isso ele se projeta para frente do touro, desce perigosamente na área do touro, ali nas mãos do animal. Você vê que o touro consegue tirar o colete salva-vidas do competidor, 4.2 é o tempo dele. Chega a equipe de salva-vidas, prontos a entregar a própria vida em prol ao competidor. Já está ali os bombeiros, já zelando a integridade física dele. Uma salva de palmas a toda a equipe profissional do rodeio. Pode aplaudir. 4.2 é o tempo dele, Adriano. Nossa Senhora, hein? Olhos pra te ver, mãos pra te tocar. É Flávio de Paula, é Isaías, Camarguinho. Pra beijar. Olhos pra te ver, mãos pra te abraçar. Ele ajeita de novo, embora Zé Renato. Aí pra cima do boi, é o mistério do rei da fortaleza, menino! Competidor que ostenta uma moto no currículo, campeão de Afonso Cláudio, você vai acompanhar a saída dele ali. Esse touro compõe uma moto, olha lá. Direita e esquerda ali, com o passado pesado da dianteira, jogando a anca. E o competidor acompanhando o quê? A cabeça do touro. Se eu perder a cabeça desse touro, ele vai me tirar de cima. E assim ele vai levando até cravar os oito. Subiu a campainha lá. Bóbio Central de Compras informa, nota 73 pontos. Como um presente de Papai Noel, você chegou. Infalível como um dia ganha roupa. Vai decolar o Moacir Andrade. Ó, que boizão que explode. Uma, duas pra frente, aperta aí, Ismael e Moacir. Uma, duas, cadê as palmas? É o Moacir Andrade. Sai explosivo ali, andando nas mãos. Olha o croque que ele dá. O boiadeiro puxa ele duas vezes por pulo. Por quê? Na largada que ele dá na subida, na descida, você vê que ele projeta novamente a anca, empurrando o corpo do competidor para cima da alça do americano. E com isso, dificulta um pouco o trabalho dele. É um touro alinhado? Sim, porém é um touro pesado da dianteira. Vedor cravou nos 8 segundos. O pessoal do Bóbio Compras informa a nota 78 pontos. Quem toca é o Camarguinho, Nossa Senhora, abriu o bandão, colou. Ai, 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 entrou contra a mão, acompanha o boi. Não afasta da corda, não. Uma, duas, Nossa Senhora. Em um lugar diferente, lá depois da saideira. Infelizmente, evolução pela contramão do boiadeiro. Se roncou com ele, não afasta da corda, não, mas a força centrífuga ali, ó. Vai tirando, ganhando o boiadeiro. No momento que ele perde a perna esquerda, ó, a mão livre dele é onde vai. Toca o lombo do touro, apito, Clausé, considerado apelo, sem aproveitamento dos técnicos. Foi tudo embora. Hoje é dia de Silvano Salles. Silvano Salles, aô, tá nós, ó. O Adriano do Vale, quem quiser o DVD, nós vamos estar autografando ali no caminhão de som. Primeira competidora da noite, eu quero sentir o calor da galera com as meninas aí, eu quero sentir o pessoal na garupa aplaudindo. Vem a Giane Neves, ela trabalha com remoção, a filha da dona Lidudinho, vai começando com tudo. Ela foi embora ali, Giane Neves com remoção, trabalha no primeiro tambor, girou contrário, ela lá, já vai no segundo, agora grita com ela, vocês, é pra incentivar. O animal lá quase deita, ela continua a prova ali, ela vai buscando o Remusan. Não passou pela foto célula, palmas a essa guerreira, gente! Virou o último tambor, Gianni Neves com o Remusan, palmas a ela! O tempo dela, 22.034. Vem ela, colecionadora de títulos pelo Brasil! Aline Sardi Bustamonte com Sani, pista liberada! Agora Aline Sardi Bustamonte, o primeiro tambor com Sani, virou legal! Agora vai lá, é a última noite de festa, virou bem! Puxou a rédea, trouxe na perna, convidou, vai no último tambor! Olha que beleza, agilidade dela, palmas a ela, gente! Palmas a ela, gente! Palmas a ela, gente!
17, 750 sem penalidade. É de Linhares a competidora, o povo de Linhares está aí. Ela vem de Amanda Guerino, o povo espera você, Amanda. A minha vida de peão só recordação. Foi embora, Amanda Guerino lá no primeiro tambor. Trabalha bem agora, busca, solta, convida. Trabalha no segundo tambor, ali o pessoal do camarote, olha você, virou legal. Agora no último tambor, vai embora, Amanda. É Amanda Guerino. É o último tambor, abriu ali. Trabalha, convida lá, o trabalho de pé de espora também soltou, ataca, palmas a ela. 799, ela viu que o animal ia se perder, ela preferiu quebrar ele, aumentar um pouquinho de tempo, tentar ir na média. Parabéns, palmas à competidora, é a Natália Alvarenger. O ganhador faz animal com ela, filha da dona Elizabeth, o treinador e patrocinador é o Vaguinho Alvarenger e é o pai dela também. Sonorização, número 1 no Brasil, era Silverson. Abriu demais no primeiro tambor, tem que trabalhar e cortar lá na rédea, convida. Agora vem no segundo tambor, olha o trabalho ali, a elegância dela, puxou. Trabalhou bem, olha o trabalho de espora, convida lá. Vai Natália Alvarenga, é o ganhador, faz o último tambor, aplaude ela, gente, sensacional! 18.692, sem penalidade. Ela defende 19.053, Mariana Casagrande, My Boy, com ela. Mariana Casagrande vai embora. Com o My Boy agora pela direita, o pessoal acompanha, abre um pouco demais, entrou Lazo de Ação. Tem que cortar o tempo, buscar o prejuízo ali, Mariana. Ela puxou a reta pela esquerda, trabalhou legal. Agora é tudo nada, é o último tambor. Grita com ela, arquibancada. Grita com ela, incentiva a menina. Solta a reta e convida a Mariana Casagrande. Tempo dela, 25.812, penalizada com um tambor. 8 anos de idade apenas. É a Raquel Alvarenga, ela vem com a baliza. É a filha da Elizabeth Alvarenga. O pai, treinador e patrocinador é o Baguinho Alvarenga. É o Lavi de Linhares. O animal é a baliza, defende 24.637, foi embora. 8 anos de idade apenas, trabalha a Raquel Alvarenga. Ela trabalha com a baliza, grita com ela, gente, eu quero ouvir. É todo mundo com ela. Raquel Alvarenga lá. O Baguinho Alvarenga, o pai, o treinador, o patrocinador, último tambor. Trabalha a Raquel, solta a Edi com. Vida, palmas. Tempo dela 22.210. Baixou o tempo de ontem. O povo feliz, o meu Brasil, vem Amanda Guerini. É o segundo animal pra ela, Dona Zorra agora. A filha da Dona Nadine, do Antônio Guerini. A pista liberada, o povo te espera, lançou, foi embora lá, Dona Zorra com ela. Esse animal deu título de campeã com ela lá. Mas dessa vez derruba o tambor, tem busca o prejuízo, solta a rédea, convidou lá. Acelerou na espora, solta a rédea. Vai lá, Dona Zorra, Amanda Guerini. É o trabalho do conjunto do último tambor de ação. Palmas a ela, gente. O tempo dela, 28.250, penalizada com dois tambor. Poliana Pedroni, ela vem trabalhando com o Pancho. É a filha da Neia Pedroni, do Melinho Pereira. Vai embora Poliana, é a Poliana. Poliana Pedroni com o Pancho do primeiro tambor. Trabalhou, abriu demais lá. Olha o trabalho de pega dela, colegou. Foi embora ali, olha, vai dividir o peso no segundo tambor. Trabalha bem, olha lá no último tambor, Poliana. É o Pancho com ela, o trabalho do conjunto. Sensacional, pode aplaudir, menina. Olha, se o bico da Texana não pega naquele tambor, seria o melhor tempo, com certeza. Derrubou lá, mais 5 segundos ali, foi para 22.826. Aline Correia, ela vem com Golden Flex. Defende 17.197. É a filha da Sé Correia, do Zeca Correia, vereadora. Foi debaixo de chuva e tudo lá, Robson Colombo. Pagou, nós não estamos no porto, vambora. Foi embora ali, Aline Correia, Golden Flex com ela, 17.197. É o tempo dela, até o momento, vai buscar. Agora o segundo tambor. O povo, olha você, Aline Correia, virou legal. É o último tambor, Aline convidou na taca. Olha a agilidade dela, a elegância dela, palma! 18.007, sem penalidade. É Carol Parma ali na sequência com o Bad Girl. Ela vem na segunda posição do ranking total até o momento, com 116.559. É a filha da Dona Inês Parma, o patrocinador Perfil Joias e o Rancho da Mata. Depois da disputa final do rodeio, a disputa final dos três tambores. Vai Carol, o povo te espera, Carol Parma. Bora,
já foi embora na semifinal. Carol Parma, Goberi, Guilherme. Ela virou no primeiro tambor. Solta a rede, Carol. Comida ali. A velocidade, a elegância dela virou legal. Trabalhou bem. Olha lá no último tambor agora. Grita aí, arquibancada. Todo mundo com ela. Incentiva a menina. Palmas a Carol. 17.717. Derrubou um tambor. Penalizada com 5.22. Primeira. Até o momento com 16.313. Convido ela, Júlia Viguini. É a campeã do rodeio de Soretama 2013, de Linhares também. Vai embora, Júlia Viguini, lá, pensa liberada você agora. O trovãozão virou no primeiro tambor. Agilidade dela, olha a leveza dela sobre o animal. Já vai no segundo tambor, trabalha bem. Agora o povo aplaude ela, aplaude ela. É a líder até o momento. Júlia Viguini, palmas a ela. O tempo dela, 17.562. Eu já vou convidá-la para a volta olímpica, o melhor tempo da noite de hoje. Ontem ela fez o melhor também, confere comigo, Suelen. Pode aplaudir, The Best da semifinal, Júlia Viguini, o melhor tempo da semifinal, palmas! Filete, ele vem de venda nova. Animal combate da Fortaleza. O portão é da Imadé. Vai lá, menino. Vai lá, que boiada, que boi duro. Nossa senhora, pulou picada, entrou com o tremão. Nossa, foi tudo igual. Touro combate da Fortaleza, Gabriel Filho. Touro combate, touro pesado de corda. Essa é a contramão do boiadeiro. O que é a contramão? Gira pro lado contrário da mão de apoio da corda. Com isso, a força centrífuga vai tirando o boiadeiro de cima do eixo de equilíbrio. O que é a alça da corda americana? Ele afasta até assim antes, 5.8 é o tempo dele. Ele tinha diferença de apenas 4 pontos do líder. E com isso, foi tudo embora, boiadeiro. Ele é o Grande Paulo Andrade. Ele vem de Nossa Senhora das Flores. Animal, beijinho no ombro. A boiada Fortaleza, o portão é do bordo central de compra. Abriu a porteira, vai embora, começou a disputa, final entrou lá, voltou de novo, vai entrar na sua, aí calambiou, uma, duas, três, cadê as palmas ao Reginaldo? Desse boiadeiro, ele é o campeão capixaba 2009, é o campeão de Linhares 2009 também. Estou dando um pulo pela contramão dele, ameaça por 3 vezes evoluir a favor da mão dele. Ele espera, ansioso para isso. O touro vai abrindo a caixa de ferramenta. Olha o momento que projeta o corpo dele para frente. Ele acorde nos dois joelhos ali, para quê? Para não ter o corpo projetado para frente. Para do touro. Consegue vedar, cravar. Bóbio, central de compras, informa a nota: 83 pontos. E Madeira, imunização de madeiras. Tecnologia em madeira tratada. É empresa pioneira no norte do estado. Segura pra mim, Anacildo. O Carlos Antônio, ele vende pelo Canarão, indigente da Fortaleza. Abriu a porteira. O assadio, olha, menino. Olha que boizinho repetido. Entrou na roda, na nota da sua mão. Vai para o boi. Pegou o boi de novo. Cadê as palmas, hein? Diferença grande do líder de 91 pontos. Ele tem que fazer uma monstra para liderar esse rodeio. Quem sabe ganhar? Ele consegue pegar o touro e fazer evolução a favor da mão dele. Ele sai do equilíbrio pendurado. Assim mesmo consegue fazer o quê? Trabalhar com a espora do lado de fora do giro. Acompanha o momento que abre a roseta ali, ó. Olha o joelho dele dobrado, flexionado, apoiado na mão da corda americana. Ele usa tudo que tem. 80 pontos. É a nota dele. Adriano do Vale. Ele ajeita de novo, é o Lucimar Pereira de Cachoeira do Itapemirim. É o impacto! É o impacto da Fortaleza! Não deixa embora, não! Acompanha o boi, cadê as palmas, ô menino? Salva-vida, chega o salva-vida lá! É o competidor, ele tinha tudo para fazer uma boa apresentação, buscar a liderança do rodeio, porque tinha uma diferença de 77. Teve nota, vai ter nota? Opa, em cima vai ser avaliado, vai ser avaliado. Em cima do pio da coruja. Você vai acompanhar o porquê que eu entrei comentando isso. Lança para mim em tempo real, por favor, lá. Abre o portão da central de compras Bob, mão direita na corda americana, vai acompanhando. Esse touro vai fazer uma evolução alta, subiu. Olha o pulo croque que a gente fala que quer. Ele anda nas quatro, ó, explodindo. Dá aquela evolução na conta do competidor. No momento que eu achava que não tinha sorte na campanha, ele vai com a mão livre, ó, em cima. Mas ali já era defesa, porque tinha dado os 8 segundos. 85 pontos, é o líder até o momento.
ontem. É o Adriano Júnior, reduto de Minas Gerais, vem ele. Animal pivete da Fortaleza. Como é que é? Tá na mão, menino. É o Adriano Júnior pra cima do boi, Adriano. O portão da Imané, não deixa escapar, não foi tudo, irmão. Agora ele fica inconformado ali, mas é coisas do rodeio, verdadeiro. Ele tinha diferença grande ali do líder, precisava cravar os 8 segundos do touro, buscar a moça para tentar buscar até o quinto lugar, mais ou menos. Mas infelizmente o touro não dá essa condição a ele. Você vê que o touro anda na mão na saída, faz evolução fechada pela contramão do boiadeiro e ele já sai pendendo pela direita, pela paleta, ele desce 3.8 tempo. O que foi? Eu vou assistir a televisão, Ana Maria Braga. Ana Maria Braga? Amanhã. Televisão a minha, assista o que eu quero. Eu caio nessa. Vixe, é nova essa televisão sua, hein? Que marca que é? Ela é Sky, mas ela levanta de novo. Ela é Sky. Ela é o quê? Fala de marca. Ela é o quê? Ela é Sky. S-K-Y. Na igreja, Sky é pomada, pô. Vamos sentar comigo. Vai lá, olha o banquinho. Vamos sentar, mas só tem um banco. Só tem um banco. Quem vai no colo? Só tem um banco. Quem gosta de sentar o seu, não é eu? Tá passando propaganda de shampoo, rapaz. Eu vi mesmo, ele tá pregado o negócio da revista e o shampoo. Eu não tenho cabelo, rapaz. Muda o canal. Muda o canal. É muita novela. Posso sentar aqui? Nossa senhora. Próxima vez, compra um banco maior, rapaz. O banco é muito pequeno. Tem de papagaio vai atacar. Nossa, melhorou, hein? Melhorou agora. A imagem. Mas você não gosta de mulher? Ó, acho deu, que gosta. Deu um zoom até no telão lá. Olha o busanfão da bicha. Ela tirou o vestido. Quem mais fez? Ela tirou o segurador vermelho. Quem mais? Ela tirou a caixinha. Acabou? Essa é a dona privada. O que ela foi fazer na privada? Eu acho que ela vai cagar, ué. Eu vou acender a luz. Filho. Acende a luz. Nossa senhora. Ai, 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 ai. Acende a luz aí. Nossa, agora eu vou levantar. Posso sentar? Meu Deus do céu. Que é isso, Cans? Que é isso? Nossa senhora. Que foi? Que foi? Rapaz, o peito de Deus, meu saco subiu. Uma salva de palmas ao nosso. Meu vacilo, ele vem com tudo de Tabatã na Bahia. É o soberano da Fortaleza. Vem ajeitando lá, tá na mão, abriu a porteira, vai embora. É o vacilo Andrade. Nossa, que boizão explodiu lá. Ele não gosta de cair de boi, não. Jogou o braço, acompanha o boi. Cadê as palmas, é o menino Soletama? Gabriel, menino duro, não viu o chão de Soletama não, Gabriel. Esse boiadeiro vem colecionando títulos por onde passa, atravessa a última fase do rodeio. Ele vem no sofazão de couro dele ali, mostrando onde que ele busca dinheiro. Caixa eletrônica, a favor da mão. Olha a perna direita dele subindo, buscando nota, buscando lousa do juiz ali. Você vê que o soberano saiu numa explosão. Já no seu segundo, você vê que o touro começa a sentir um pouco o pulo. Ó. Ele já começa a carregar um pouco mais a dianteira. Aí o competidor consegue cravar 84 pontos. Informou Central de Compras, Bóvio. Portão é da Imadera, lojonas da Imadera, vai pra você. Ajeita de novo. O touro é ponto, cada boiada, Fortaleza na disputa final. Vai embora, vai embora, vai embora. Ai, meu Deus do céu, voltou em cima do boi. Mostrou o pneu. Cadê o grito pra ele? Soletama, foi tudo em mão. Vamos acompanhar a saída ali, ó, que o touro prejudica a performance do competidor. Pode lançar no portão lá. Vocês já acompanham, o touro pula fechado com ele, no momento que sai o touro dá o croque dentro do brete ainda. E vocês vão ver que o touro desce com o boiadeiro, ele mantém a impressão na forma americana, ele sobe junto com o touro novamente. E no momento que ele desce ainda tocando a mão livre, considerado apelo sem aproveitamentos técnicos. Salva de palmas a ele, eu sei Renato, ele vem de Divino de São Lourenço. Animal Mar Vermelho da Fortaleza. Abriu a porteira, vai embora, vai embora, vai embora, deixa o tempo lá. Aí, tá em cima ali, voltou. Uma, duas, três, só administra. Acompanha a cabeça. Uma, duas, cadê as palmas, ao meu amor?
Você recebe o campeão de Afonso Cláudio, ganhador de uma moto. Ele entrou na noite hoje na quinta posição com a diferença de 94 pontos do líder. Gente, esse menino precisa fazer o feijão com arroz para manter uma qualificação entre o primeiro e o quinto lugar. E com essa apresentação, com certeza ele consegue buscar. Aproveitou o Beltor, evoluiu pela contramão dele, pôs pressão, dividiu o peso do corpo no momento certo, que todo mundo sentiu de rotação. 78 pontos, informou. É a nota dele. Foi moleque sapeca, levado da breca, gostava da vida. Calma, Zé, ajeita de novo, vou embora, é o Delirmão de Jesus. Ele vem de Mirapuã, animal guri preto na fortaleza. Primo Pantera, vai embora, é o guri preto. Uma, duas, disputa, o final, Delirmão. Sensacional, apertou de novo. Vai para no boi, cadê as palmas, ô menino? Let's go! O Jesus, ganhador de uma moto, campeão de Vargem Alta. Esse menino, ele estava entrando na décima posição hoje na disputa semifinal. Ele precisava cravar e trazer uma amostra, uma das maiores notas aí para buscar, quem sabe, a liderança, apesar que tinha diferença de 176 pontos do líder. Olha o trabalho dele, Nestor. Você viu que o touro sai alongado com ele, deu 12 pulos e 8 segundos, uma evolução pela contramão do boiadeiro, o braço em L mantendo o contrapeso do corpo, a perna esquerda sobe, apoiando na mão da corda americana, 79 pontos, a nota dele. DJ Camarguinho, ele ajeitou o Roger Lima de Nova Venécia. Tá na mão, Roger, tá na mão. Brito decolando, vou embora, Nossa Senhora da Badia. Apertou com a ausência dos oito, irregularidade na pista ali, a mão livre do boiadeiro, essa mão tem que ficar jogando estilo a todo o público ali, acompanha lá. Olha o momento que o touro dá a machadada, ele vai, projeta o corpo para frente, toca a mão no pescoço do touro por duas vezes, mas aí não valia mais nada. Clausé já havia apitado sem aproveitamentos técnicos. E essa hora da gente se embora é dúvida. Ela vem, a primeira competidora da disputa final, o animal dela é o Remoção, a filha da dona Lindudinho. É a disputa final com o Remoção, vai lá, ela começa pro lado contrário, no segundo tambor virou legal. Agora vai lá, o povo espera você, Remoção com ela, vai Jane, virou bonito, trabalha bem o último tambor agora, grita com ela, aplaude ela, gente. Disputa final dos três tambores, 17.734 sem penalidade. Vem ela ali, a pequenininha notável, a caçulinha da prova dos três tambores. 8 anos de idade, vem Raquel Alvarenga. O animal baliza com ela, a filha da dona Elizabeth Alvarenga. O pai treinador e patrocinador Alvarenga, Alvarenga, eles vêm de Linhares. Ocupou o vídeo. Foi para a Raquel Alvarenga, ela com a baliza trabalhando no primeiro tambor, a disputa final. A disputa final virou legal. Ela é o pessoal do camarote, incentiva ela aqui, o cara do grito. Agora o último tambor, disputa final para você, Raquel. Trabalha bem, é com a baliza. Virou no terceiro tambor. Soltou a rede, convida a palma. 26.223 penalizada com um tambor. Vem ela manda Guerini. Ela vem com o especial Kelvin. A filha da Natia Guerinho, Antônio Gemênios também vem no Rancho Varenga. Amanda Guerinho, especial Kelvin com ela. Foi no primeiro tambor, a disputa final começou pra você agora. Soltou a rede, convidou, chega, ataca. Agora é tudo ou nada. Já viram no segundo tambor ali, a disputa final vai lá. Amanda Guerinho lá com o especial Kelvin. Trabalhou legal a disputa final. Palmas a ela, gente. 18.325 sem penalidade. E a Mariana Casagrande, My Boy com ela. É a filha da Nena Casagrande do José Walter. É patrocinada pela Mavato Transporte e Turismo. Olhou pra pista, por que, Mariana? Tem que buscar dinheiro agora, disputa final. Mariana Casagrande, My Boy contigo. Jogou primeiro pro tambor, tem que buscar o prejuízo. Já vai ela aí, ela trabalha bem. O senhor quebrou na renda, convida o terceiro tambor. Grita aí, gente, incentiva. É disputa final, disputa final. Convida ela, convida a Mariana Casagrande, My Boy, palma. O tempo dela 29.049, penalizado dois tambores. Natália Alvarenga ganhando a pausa e com ela, a
filha da Elizabeth, o treinador, pai, patrocinador, é o Vaguinho Alvarenga. Olha, Elizabeth, vai lá olhando você, a sua mãe nesse momento foi embora, Natália Alvarenga. Já virou aberto demais, tem que fechar o segundo, tem que encurtar seu tempo. É a disputa final, trabalhou bem na rede, convidou a esposa dela, trabalha legal. É o último tambor, agora grita com ela, gente. É a disputa final, palmas. É 18.425, sem penalidade, palmas. Vem ali, Sardi Bustamonte, ela trabalha com a Sani. Olga Sardi e Ronaldo Bustamonte são os pais dela. O treinador Abael Supardi. Eu quero as palmas para ela neste momento. Foi embora ali. Trabalha no primeiro tambor, a disputa final. Convida ele! Trabalha lá! É Sani com você, Aline Sardi, virou legal. É o último tambor. Convida na espera, chega até o último tambor. Disputa final, palmas! Mesa, confere comigo o melhor tempo até o momento. 17.139, palmas! Juliana Pedroni, ela que vai com Pancho. A filha da dona Né Pedroni e também Dom Melinho Pereira. Foi embora, Poliana Pedroni, ela vai com o Pancho. Em setembro estaremos em Rio Bananal, 5 mil reais de prêmio lá nos três tambores, girou no segundo. Agora sim, busca ele, trabalha com o Pancho lá, Poliana. É o último tambor, convidou, foi em cima da média, trouxe, palmas a ela. 18.179, sem penalidade. Convido então Amanda Guerini, ela com Dona Zorra para disputar a final. É a filha da Nadir Guerini, do Antônio Guerini. Dona Zorra e Mocoela, disputa a final. O povo te espera. Lançou, foi em busca do prêmio, foi em busca do título lá. É no primeiro tambor, ela trabalha ali, judiação. Tem que buscar agora o prejuízo. Tem que encurtar esse tempo aí. Vira no segundo tambor, judiação. Aplaude ela para incentivar aí, gente. É no último tambor agora. Amanda Guerini com Dona Zorra, palma. O tempo dela 28.075. Aline Correia, Goldie Flex com ela. É a filha da Célia Correia, a filha da Célia Correia, do Zeca Correia ali. É o melhor momento. Aqueceu a máquina, foi em busca ali. Aline Correia, Goldie Flex com ela, trabalhando no primeiro tambor. É no segundo agora. Você pode, você é capaz. Virou no segundo tambor, ela só convidou no ataque. Aline Correia, é o último tambor, Aline. Convida bem, puxou o animal. Olha, ataca dela, palma. Opa, Gangnam Style. Não, segundo é melhor. 17.171, sem penalidade, palmas! Júlia Biguini! Ela vai no Promotion! É a filha do Teide Biguini, do Zé Biguini! Patrocinada pela Petec Jari Rancho Salume! É a última competidora da noite! Foi embora, agora a Júlia Biguini, ela fez dois melhores tempos aqui. Já convidou, trabalhou bem, virou fechado no primeiro tambor. Olha no segundo agora, legal, pode aplaudir. É o último tambor agora, Júlia Biguini. Convidou lá na rede ali, meu Deus, de direção. Trabalha, palmas a ela. O tempo da competidora, 21.809, penalizada com um tambor. Segunda colocada com Provação. Júlia Biguini, a vice-campeã e a grande campeã, com Golden Flex, Aline Correia, pode puxar a fila, uma volta olímpica, a campeã desse campeão. Cadê as palmas de vocês, gente? Convidar as meninas classificadas no centro da pista, por favor. Cadê? A quarta colocada, passa a frente, por favor. Posando para a prosperidade. As fotografias também. Eu convido a terceira colocada. Aline Sardi Bustamonte, por favor, Aline. Parabéns. Que seja mais um de muitos na sua carreira. Convido a minha campeã, a Júlia Biguini. Essas duas, elas viram uma luta frenética, prova, primeira, segunda, sempre o segundo lugar ali. E todo o pessoal do Centro de Compra Bóbio patrocinando, e a grande campeã, convido a Aline Correia, que foi organizadora da prova Linhares, eu estive lá, e a grande campeã. Cadê as palmas da campeã da prova dos três tambores? Segunda mão do grande empresário Robson Colombo.
mais rodeios, mais estrutura para o seu evento. Uma salva de palmas, a volta olímpica deixando a pista para nós. Eu convido classificado em quinto lugar, somando 231 pontos, queiram receber da cidade de Pedro Canário, Espírito Santo. Quinto colocado, ele é Carlos Antônio. Convido com a soma. Já vai fazer a entrega já para liberar. Está registrando o momento ali. Nós vamos chamar um por vez, já entrega o título, que assim já começou o show, mas já libera com mais agilidade aqui. Com a soma de 235 pontos, garantiu o quarto lugar do rodeio de Divino de São Lourenço, no Espírito Santo. Quarto colocado, José Renato. Central de Compras Bóbio patrocinando o rodeio. Convido com a soma de 242 pontos o terceiro colocado do rodeio de Nossa Senhora das Dores. Convido ele, Vigivaldo Andrade, o terceiro lugar. Dois competidores nos bastidores. Uma diferença muito pequena do segundo para o primeiro. Com a soma de 244 pontos, o vice-campeão do rodeio, o segundo colocado do rodeio, baiano de Tabatã, convido o Moacir de Andrade, vice-campeão. E com a soma de 250 pontos, o grande campeão do rodeio, quero receber, de Cachoeiro do Itapemirim, Lucimar Pereira, o campeão da festa. De novo, Camarguinho. Recebendo das mãos do empresário presidente da Confederação do Rodeio do Espírito Santo, o Robson Colombo, o título de campeão, a todos que permaneceram para curtir o encerramento. Muito obrigado a todos vocês, senhores competidores, que o Senhor prospere a vida dos senhores, uma boa jornada de retorno. Parabéns aos nossos juízes, nossa assessoria, diretoria de rodeio. Se falhas houveram da nossa parte, eu peço que nos perdoe, pois somos seres humanos, onde tem a mão humana e tem o erro também. Beijo no coração de todos, saúde e paz, até a próxima, querendo Deus. Tchau, gente, fiquem todos com Deus. Prefeitão apaixonado Ismael Loureiro, parabéns, trazendo essa festa de portões abertos, trazendo essa festa maravilhosa para o povo de Soretama, alegria nos corações do povo. Dizer a vocês, nunca desista dos seus sonhos, tente sempre mais uma vez, nunca deixe que a canção esteja perdida, não, tenha sempre a fé em Deus, tenha sempre a fé no amor, deixa! Não diga que a canção está perdida, tenha fé no Senhor! Tá tudo certo. E é com esse lema que a gente vai abrindo essa festa maravilhosa. Vai dar tudo certo. Se a minha
Essa iniciativa. Uma boa noite a todo mundo. Foi preparado o melhor para vocês. Espero que vocês curtam a noite. Obrigado, Sérgio. Tamo junto. Vamos ver essa cara gorda muitas vezes. Eu, Adriano Vale, falou? Obrigado.